Pai, nós estamos levando o Mauro, tá? O que é que ser hoje? Não tem jeito, pai. Tem que ser, tá? Filho, entende. A gente não tá indo porque a gente quer. Quando vocês vão voltar? Bia, vamos. O que você tá fazendo aqui? Eu vim ficar com meu avô. Se Deus deixou este menino na sua porta, ele deve saber o que está fazendo. Rouba a tia! É bom para não pegar esse viado. Racistas! Você come peixe de manhã? Manda para o orfanato, Schroeder, manda para o orfanato. Meu nome é Hanna. Quer vir comigo? Não posso. Fique tranquilo, os pais vão ligar. Quem é esse aí? Esse aqui é meu amigo Mauro. Sou amigo do seu pai. Ele tá de férias. Oi? E aí, gente? Tem alguma coisa pra mim? Vem, irmão, vem! Sabe alguma coisa dos meus pais? Onde eles estão? Seus pais estão de férias, não é, Mauro? Sei, férias. Mas eles vão voltar?